Bom, por que eu amo a Jesus? Parar um pouco para refletir nisso e não sair das palavras não tem como. Como sair das escrituras, né? E surgir essa palavra e essa pergunta, por que eu amo a Jesus? Me trouxe três versículos à memória. Dois deles se encontram em João, que é um que é João 15, 9, que diz assim, né? Como o Pai me amou, também eu vos amei, permanecei no meu amor. E o segundo se encontra no mesmo livro de João 15, 13, que diz assim: ninguém tem maior amor do que este, de dar a alguém a própria vida pelos seus amigos. E o que expressa isso? Para mim é constrangimento. E aí vamos para aquele versículo de 2 Coríntios 5, 14, que diz assim: pois o amor de Cristo nos constrange, julgando-nos isto, um morreu por todos, e logo todos morremos. Então, porque eu amo a Jesus é isso, o constrangimento de entender a sua entrega, seu sacrifício, a maior expressão de amor por cada um de nós. Por isso eu amo a Jesus.